Cortador de pontes aí, corta a ponte aí. Esse capitão vai colocar a ponte. Tá pra mireira. A casa tá a ponte aí. Eu tenho supplies. Tem alguém ali, velho. Tô sem calça. Tá? Scoutar um bom lá em cima, tava lá. Peraí, acabando. Por que todo mundo ganha aqui? É da Zeraúda. Casada. Constância. Não, nós tá constante, hein? Nós tá uns 40 pontos. Não, 40 metros. Ah, porra. Ninguém, né? Nada. Pô, não, cheio de dot. Oh, meu Deus. A BR. Eu tenho uma sobrando. Uma sobrando. O quê? Passa aí, na verdade. Eu tô com horizontal no vertical. Dot, é. Pega aqui, eu tô segurando pro pneu. Mark the location. Eu tô de beiro, não acho. Acho que tá beiro. Eu tô de AK. Eu tô sem carro, olha. Bora atrás, hein. Pode ser pra você aqui. Caralho, tá aí na frente aí, ou morreu no L? Tô atirando o carro da Raiz aqui. Opa! Bug aqui. Opa! Watch out! Vai jogar esse carro aí. Watch out! Subi no wake, não. Zero to hot. Ah. Carro não tem aqui, não. Aqui, watch out! Pera aqui, pera aqui. Vai passar, hein? Tô lá sentindo a onda. Vou passar. A sua? Não. Voltou. É, nem spot o carro aí. Não, sim. Tenta cortar aí pra depois pegar o carro dele. Não, você deixa eu pensar. Mas não sabe que sai. Mano, isso. Vai ter carro aqui perto então, Léo. Ah, então. Deixa a tua aqui no passando, passando, me dá passando. O bug passando no aí. Passar. O bug bateu no L já. Bate, come, come, come. Um solo aí no L. Bateu na onde? Mais atrás, deu. É no S. Um solo na casinha, solo no S. Não, tá aqui na casinha. É aí, nessa casinha. Vendo o que já? Boa, bora. O Chilo tá na louca aí, eu. Pai, eu ia dar volta. Os caras veio do nada aqui rasgando, velho. Mano, na hora. Não, mas ele passou por onde, cara? Passou aqui, pelo meio aqui, onde eu tô. Passou rasgando aí, bateu aí do nada. Oxi. Loluras. Tá buido aí. GG, tá livre de tirar. Tô precisando do bug, tô aí, rapaziada. Mas eu vou ter que doer essa, né? Bem meio da sede. Vai ter um play. Opa. Tá tranquilo a história. Vem a play. É. É sobre isso. A puta. É sobre isso. Independente de ele, sobre isso. Federal, você trata de boa. O S é importante. Meu Deus. Tá batendo o S, vai tomar no cu. Bateu? Tem um corpo. Faz pressão nele pra ele sair. Tentar. Não bateu o squad, não. Acho que atropelou na ninguém. Lá de lá. Cover, Heise, faz o vou passar ele. Tá aqui na neve, tá ali na neve. Tá, tá pegando de lado. Pô, aqui pro meu lá. Qual nega? Que lado? Na esquerda. Que tiro aí, ó. Tá na bala ali. Achei que dá aberto. Vai no carro. Tô vendo, acho que spawnou. Um de roda. Eu já jogo pra finalizar. Bora lá. Tá finalizando? Tem muito tiro pra finalizar. Tá aqui, vou bater lá. E rosa. É o meu Nunes. Acredito que ele joga, né? Vem um aqui. Scout. Quem escuta no S? É. Ah, esse aqui. Já segura o bate na arma. Ele meou, ficou.
eu não sabia se era no solo, tá ligado? Só escutei o carro. Fechando. Fechou. É muito não. Tá pro cara ali. GG. Já split igual a nova. Split igual a nova. Pega a casinha ali em cima. Pega a casinha ali em cima lá. Mano, vai ter cara rasgando, hein? Fica esperto. É. Não, Ferro, não vale, não. Vale a pena não, Ferro. Vale a pena não. Pode ter cara rasgando aqui. Meu Deus. Já se pode chegar spotando já. Vou ficar na pedra da frente do Lão. Calma, calma, que vai vir os caras. O Ferro bate nesse prédio aqui, ó. No azul. Pode tirar pro meio, tudo. Meio termo aí. Do meu lado, no azul. Spotei já. A outra safe tinha sido bastante norte. Vai ver se tem time aqui, será? Tem time que bateu lá nos outros três da DS. Oh, escuta. Na frente, na amarelo. O Scott ali é a ponta amarelo? Da pedra. Tá. A ponta da pedra. Fica um pouquinho mais pra... Gap 2, peito, o cara não morreu. Foi pra casinha aqui. Watch out! Bateu onde? É, escutei. Casinha ali. Em TZ já morreu tudo, né? Um que perdeu dois. Nossa, que é um drop mesmo aqui na... Marked an airdrop. Mano, o cara tem muita sorte agora. Porra, bem na hora que eu tava. Me deixa na arma. Escutei. Oh, sniper. Tô achando que o Kyoto foi que bateu aqui no Marked Harry. Location. Bateu um cara só no Harry ali. Mesmo tá... Tá errado que o cara achou um super head aí. Precisa se acabar a vez. É, os caras tem que ser mastermind. Safe batendo, hein? Vou pular no bug aqui. É, pode jogar junto. Tem até view só. Aí, já. Quer entrar no meio problema? Bora, vamos comendo ali já. Onde tem um cara só que você falou? Amarelo. Tô entrando aqui já. Encontrar vai ser um solo, hein? Eu acho que o cara jogando ainda na lanchonete. Bug aqui na direita. O galpão bateu. Vocês pegam aí na esquerda. Tá. Casarão. Dá pra... Tinha que pegar uma visão, acho que eu peguei. Watch out! Ali. Tô bem aqui. Pega a visão do galpão passando pra casinha germinada. Eu pego. Vai fazer isso. Watch out! Você foi pulpa, cara. Vocês acham que não tem ninguém? Ah, vou passar aqui, ninguém tá me vendo. Pagão de federal. Ninguém me vê aí, vai passar aqui rapidinho. Nada, velho. Watch out! Tem uma grada lá. Tá cheirando ali. Finge que ele não tem ninguém aqui, pô. Ó, pegou o carro. Pode bater na geminada da frente. Boado. Eu vi no início. Tô safe ainda. Tô safe. Não sei, safe. Agora os caras do galpão tem que sair aqui. Marcar a costas. É. Cravado neles. Eu tenho muita visão dessa passagem aqui. Eu também. Tenho muita visão ali. Tá passado. É um carro preto. Muito curto o espaço. Bateu lá no prédio já. Posso passar a pé? Mais um, tem mais um. Ó, mais um, perto. O cara lá de cima tá batendo nisso também. Impossível cortar. É difícil ali. Quero passar aqui, deu um jato. Tinha cara no verde pra vir, dar as costas. Vou encurtar mais com o Federal aqui na frente. Pegar essas smoke tudo aqui de baixo. Tô com 9. Tô safe segurando já, cara. 10. 10 smoke eu tô. Eu vou puxar o maluco ali, não, velho. Watch out! Essa casa aqui. Aqui, eu acho. Watch out! Foi até que o prédio tá focado em trocação. Tá pra fazer jogo a pé? É jogo a pé? Tá. O Federal já tá indo aqui. Tá bugando. Bora torar?
Grada no pé desse cara. Ok. Tem que ir lá, eu aqui. Peraí, o negro já tá focou pra mim. Finalizei? Finalizei. Já matou um já. Ah, tá. Ele leu aí, já ele leu. Peraí, Liu. Ele vai givar. Já givou já. Vou smocar nós aqui. Vou smocar um aqui. Faz Indu na nossa frente, logo. Exatamente. Tá, relaxa. Eu tenho duas granadas só. Tem bastante. Show. Watch out! Fazer HE. 20 milhões de vida. Fazer HE, calma. Pulou. Ah, tem mais HE. Peguei. Bora ficar na Ryze. Bora torar aqui, galera. Bora. Pode estar limpo agora. Em caso que eles estão fedorão. Vamos à frente. Mark the vehicle. Bora torar, bora. Vou chamar, vou fazer uma HE. Passa em cima e embaixo. Eu tenho 4 HE ainda. Vou fazer uma na escada. Não faço ideia, é tão duro. Tem dentro do skip uma. Fiz uma embaixo. Escada, parece. Tem uma embaixo na direita. No muro tem. No muro. Pega o muro ali na direita. Tô com de vida. Mano, pode me passar a casa, não é melhor não? Eu matei ele. Matou, o último. Já foi. Era na nega na frente, eu tenho que botar a cara deles. Sim. Caiu um deles. Foi. Caiu? O federal papou. Ah, veio uma aqui. É, foi esse cara que caiu agora. É. Oxi, nem escutei esse tiro aí do... Tá quase safe. Silenciado. Tamo quase safe, tamo de boa. Safe aqui já. Só 9 pro prédio. Faz granada aí. Não tem. Eu só tenho smoke também. É CM aqui na frente. Marcar o prédio aqui, eu vim. Tocou um. Dá pra limpar. Foi. E aí, gente, nega toda nossa. Só esperar os caras. PK. Obrigado pelo pé, né? Foi. Watch out! Só mais um só. Matei. Ué? Você papou aqui o do Rafinha. Oi? Você não ficou duro na casa, você papou aqui do Rafinha, mas ele tava se movimentando. No quarto? No quartinho. Caralho, viado, nós destruímos hoje, viado. Fez quase 100 pontos, mano. Eu não matei ninguém essa queda. Vai tomar no cu, velho. Faz 100 pontos, cara.